E o teatro ia lindamente, tudo seguia bem o seu curso e, de repente, apareceu este homem que veio escangalhar tudo, Samuel Beckett, com umas personagens que não se percebia quem eram, vagabundos, numa terra completamente devastada, onde havia uma árvore, dois vagabundos que só falavam de calçar botas, descalçar botas, o que é que se faz, come-se cenouras, não se come cenouras, o quê? À espera de Godot, waiting for Godot, God, Deus, à espera de Deus, numa estrada vazia, numa encruzilhada, mas estamos depois de Hiroshima. E depois de Hiroshima, a Terra ficou irremediavelmente devastada. E Beckett foi fazendo isso. Depois destes vagabundos, meteu umas personagens dentro dos caixotes do lixo. É o Endgame. Foi enterrando uma mulher. Primeiro só o tronco, cá fora. Depois só a cabecinha. Mas sempre a dizer, ai que rico dia, ai que dias felizes, ai mais um dia feliz. Nos Happy Days. Até chegar só a uma boca em cena, not I, o não eu, ou mesmo na peça minúscula que escreveu para a revista The Tynan ou Calcutta, breath, o pano sobe, ouve-se uma respiração, o pano desce. Ou seja, Beckett esvaziou tudo. Já não há intriga, já não há personagens, já não há, há vozes, há vazio. E o que fazer depois de Beckett? Foi um susto. Ninguém sabia como responder a esta torrente que ganhou o Prémio Nobel e até houve protestos. Como é que alguém pode ter o Prémio Nobel sendo tão depressivo, sendo tão negro? O Prémio Nobel, em princípio, deveria ser dado a alguém que promove o bem, promove a esperança. E Beckett não é esse o caso. Embora tenha um sentido de humor absolutamente devastador, ele que gostava de Carlos Valentino e que gostava de palhaços e que ria nos ensaios das peças que dirigia, e dirigiu muitas das suas peças, tem uma visão negra da humanidade pós-Hiroshima. O que fazer depois de Beckett? Há um autor grego contemporâneo, mais ou menos da minha idade, que diz que a obrigação do autor teatral agora é voltar a trazer personagens, situações, conflitos para o palco que, e vejam agora o paradoxo, Samuel Beckett esvaziou para sempre. Esvaziou para sempre e, no entanto, nós, como Sísifo, vamos ter que trazer de novo, outra vez, personagens, situações, conflitos. É Dimitris Dimitriadis, o grande escritor grego, que escreveu A Vertigem dos Animais antes do Abate, escreveu maravilhoso Morro como País, pegando e trazendo até nós os mitos, os temas dos seus colegas, os tragediógrafos gregos. É mais violento do que Eurípides, é mais misógino do que Ésquilo, é mais agressivo do que qualquer tragédia grega, é mais violento do que Séneca, o romano. Mas nele se respira outra vez o incesto, a volúpia do poder, a violência, a vertigem dos animais antes do abate. Fizemos esta peça, foi uma peça que eu gostei particularmente de fazer, em que a democracia parece vencer no início, as Euménides existem, ou seja, todo o bem está lá, mas de repente descobrimos com o avançar da intriga que por trás das Euménides voltam a aparecer as grandes forças violentas, as Erínias, que começavam a tragédia. É um percurso inverso da tragédia. Se a tragédia de Ésquilo nos leva até ao bem, até à democracia, Dimitris Dimitriades vê na democracia um regresso à barbárie. Podemos dizer que Hiroshima fez nascer Beckett. A Guerra dos Balcãs e a ditadura dos coronéis na Grécia, de certeza, que fez nascer este grego de Salónica, bem ao lado da violência horrível daquela guerra civil que a todos nos abalou, daquela Sarajevo que foi destruída pela brutalidade nacionalista. Dimitris Dimitriades é uma autora que eu não quero deixar de voltar, e ele tem-me enviado, só que ele escreve em grego, e eu vejo-me grego para perceber o que ele diz.
Ele tem enviado vários textos que vão sendo traduzidos e provavelmente irei fazer mais duas peças ou três de Dimitris Dimitris. Há uma que gosto particularmente chamada A Circularidade do Quadrado. Misógina, terrível, violenta, uma análise do casal como poucas vezes terá sido feita. Dimitris Dimitriadis responde a Beckett. Ah, é? Esvaziaste o teatro? Pois olha, eu volto a trazer ao palco aquilo que tu eliminaste para sempre. É evidente que no mundo a que se chama anglo-saxónico, nada disto aconteceu. Os ingleses e os americanos continuam como se nada fosse. Continuam a inventar histórias, a fazer atos, a fazer conflito, a inventar personagens, a querer continuar o teatro que Beckett destruiu. E Beckett era irlandês. Sim, vindo da Escócia e de outros territórios aparentemente não tão centrais, surgem-nos autores como David Gregg. David Gregg, de quem fizemos duas ou três peças, fala da realidade contemporânea, fala dos ataques terroristas dentro das escolas, os acontecimentos. E tem a estrutura aparentemente canónica, princípio, meio, fim, desenvolvimento, mas faz entrar um coro de amadores dentro da sua peça. David Gregg vai inventando, assim como inventou as cantigas num dia de verão, que é uma variação feliz sobre amores difíceis de jovens, menos jovens, casais, que fizemos também. Mas da Escócia também vem-nos um autor de uma obra-prima, David Harrower, que escreveu Facas nas Galinhas. Uma enorme peça sobre a escrita, a aprendizagem, o trabalho diário. Um moleiro, uma mulher que quer aprender a ler e que perguntou o que são as palavras escritas. São como, ela é analfabeta, facas que espetamos nas galinhas. As palavras são facas nas galinhas. Mas mesmo Sarah Kane, revolucionária, inovadora, tremenda, suicida, agónica, mesmo Sarah Kane vai mantendo nas suas primeiras peças a estrutura do início, meio, fim. O teatro foi sobrevivendo à bomba atómica lançada por Samuel Beckett. É ver, por exemplo, um autor de quem eu descobri uma obra-prima, Jess Butterworth, inglês, autor de argumentos de James Bond, e que escreveu O Rio, uma obra-prima. Butterworth acredita que há personagens, acredita que há conflito. Claro que já escreve depois de Virginia Woolf, e o tempo oscila numa peça tão bonita, uma obra-prima, como é O Rio, ou como foi essa intraduzível chamada Jerusalém, que foi um enorme triunfo em Nova Iorque, em Londres, mas que é dificilmente adaptada a outros países, porque é muito complicado aquilo. Mas neste Reino Unido, que o Canal da Mancha definitivamente separou da Europa que nós conhecemos, que é outro mundo, até guiam ao contrário, o Napoleão não conseguiu impor-lhes a condução como a nossa. Nesse Reino Unido, os conflitos continuam a existir, o teatro continua a ter três paredes. Simon Stevens, esse grande escritor, que é dos mais prolíficos, continua a escrever, não para de escrever. Nova Iorque, Londres, Lisboa, fizemos punk rock e foi um dos nossos maiores êxitos, em que há personagens, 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 conflitos. Isso tudo que parecia ter sido posto na rua por Samuel Beckett. Annie Baker, a americana, a jovem americana, que terá 40 anos, também continua a acreditar que as personagens, que ainda há histórias a ser contadas no teatro. O cinema, sobre o esvaziamento das salas de cinema, o fecho das salas de cinema, a morte de uma sociedade, é uma peça muitíssimo delicada, mas escrita, entre aspas, entre aspas, entre aspas, à antiga. Não é à antiga. É uma maneira também de responder a Beckett. Ah, é? Quiseste esvaziar-nos? Nós continuamos. Continuamos a contar histórias, continuamos a ter personagens, queremos voltar
ao olhar dos espectadores. Também isso, curiosamente, num sítio como a Catalunha, em Barcelona, que é uma das capitais do teatro contemporâneo, continua a existir. Pau Miró e Luisa Cunier continuam a inventar personagens, sempre no registro pós-Virginia Woolf, em que o tempo oscila, em que o monólogo interior pode ser avassalador, meditando, ora, sobre a velhice, o abandono, os bairros degradados, a refeitura, a reconstrução dos bairros degradados, a gentrificação do Raval, esse bairro sórdido que era de Barcelona e que agora é chiquíssimo. Barcelona, mapa de sombras, é um dos textos mais ricos de Luisa Cunier, mas é um teatro em que se acredita que as personagens são aquelas. Não há dúvidas. Há incerteza, incerteza, incerteza. Incerteza também vem da Noruega, imagine-se. Porque agora os centros são muitos. E de Bergen, na Noruega, Jon Fosse, há cerca de 20 anos, vem construindo uma obra filha de Pinter, sim senhor, filha de Ingmar Bergman, metafísica, cada vez mais nua, cada vez mais despojada, onde ainda há personagens, ou então a sombra de personagens, ou então o resquício, o eco, sou o vento, é uma das suas obras mais conhecidas e uma das mais belas, ou seja, uma das personagens entra na depressão, o outro é culpado porque não o ajudou, como todos nós não sabemos ajudar quem está deprimido. Há uma morte, há a culpa por essa morte e aquele que morreu diz, sou o vento. Jon Fosse, que agora está muito católico e místico e vive na Áustria, quis isso, um teatro em que sopra o anjo, em que o silêncio é dominante, em que as personagens são tão leves e tão violentas como o vento. Esse vento que vem lá de cima, nos fiordes da Noruega. É muito provável que ele venha a ser prémio Nobel, todos os anos se fala disso, e é com certeza um dos autores mais inovadores do teatro contemporâneo. Místico, metafísico, sincero, poético, musical, ritmo. Ele que, jovem, tinha uma banda e era vocalista de uma banda punk. E agora está católico, místico, muito interessado num espiritualismo jansenista, de certa maneira. É um dos autores de que eu mais gosto atualmente. Mas depois de Beckett, houve outro tremor de terra. Na Alemanha, que então era de leste, Heiner Müller. Heiner Müller não falou da bomba de Hiroshima, não falou de Sarajevo e da Guerra dos Balcãs, falou do muro, o muro que se construiu na cidade para onde ele foi viver, em Berlim. Falou das ditaduras, falou de desmanchar o teatro. Ele era como um menino que quer ver o brinquedo por dentro. E era isso que ele queria, pegando em Hamlet, fez o Hamlet Machine, pegando em Tito, fez a anatomia, Tito de Roma, pegando em Filoctete, reescreveu todo. E se é difícil escrever ou criar teatro depois de Samuel Beckett, também é muito difícil voltar a escrever teatro depois de Heiner Müller. Foram os dois paralisadores. Há muitos imitadores. Há muita gente que tenta imitar Beckett e vai por maus caminhos. Heiner Müller também há muita gente que tenta imitar, pensando que aquilo é mais ou menos poesia surrealista, Lautréamont ou o que quer que seja, não é nada disso. É a violência política de quem quer desmanchar o teatro português. Heiner Müller, que traduzi, de quem gosto muito. E agora, da mesma Irlanda de onde veio Samuel Beckett, desse país teatral que nasceu com o teatro, que nasceu com o teatro campeão do mundo ocidental, nasceu com o teatro de cinza, nasceu com o Abbey Theatre, da Irlanda vem-nos, e de uma terra pequenina, Cork, Enda Walsh. É provavelmente o autor contemporâneo que mais fizemos, já vem em 6 peças ou 7 peças, aquelas que já representamos. Porquê é que eu gosto tanto de Enda Walsh?
porque é popular. A sua farsa tem aquela cor das noites passadas nos pubs operários. Sabe a cerveja reles, sabe a programas de televisão baratuchos, sabe as comédias grosseiras dos domingos à tarde na televisão, sabe as séries do Com Jeito Vai, aquilo tudo que existiu antes, plebeu, rasca, era o pai de Enda Wars. Ele vai recriando isso como se fosse um mundo mesmo antes do À Espera de Godot. É como se estas personagens que entram em Enda Wars, pai, filhos, pai, filha, irmãs, todas elas saíssem finalmente daquela casa fechada e fossem para as estradas vazias, esvaziadas, de Samuel Beckett. Lucky, por exemplo, que entra no À Espera de Godot, podia ser o filho mais novo da farsa da Rua da W, a obra-prima indiscutível deste jovem irlandês, que já não é tão jovem, Enda Walsh. E, por exemplo, em Quartos, que é neste momento a sua última, o seu último trabalho, são 6 que já foram publicados, estamos em Quartos, mas as personagens já se foram embora. Ficaram os seus objetos, uma bíblia, uma roupa interior, uma camisa, uns brinquedos, uma Barbie no quarto da menina. São 6 os que existem, o quarto da menina, um quarto de hotel, um vestiário, uma cozinha, uma casa de banho. Com a sombra das personagens. Se aquilo que Dimitri despede é que voltemos a fazer entrar personagens, situações, histórias no palco de onde Samuel Beckett os expulsou para sempre, também queremos ver o que ficou das personagens, o que restou do dia, os despojos. E é isso que Enda Walsh, numa carreira exemplar e irlandesa, está a conseguir. E vem-nos de Itália, da Turim miserável, dos arrendamentos sociais, dos bairros sociais, vem-nos de Itália o chorrilho de impropérios de António Tarantino. António Tarantino que escreveu os 4 atos profanos, recorrendo às grandes formas das literaturas sagradas, à imprecação, à oração, Stabat Mater, que fizemos com a Maria João Luís, A Paixão Segundo João. São imprecações fora das normas de qualquer peça. São a carne viva dos tristes, dos vis, dos oprimidos, da canalha de que fala Gomes Leão. Teatro contemporâneo está vivo, está rico e é curioso. Vem da Sicília, vem de Barcelona, vem de Nova Iorque um bocadinho. Vem de leste, teatro escrito para ser feito perante pessoas. O teatro vai sobreviver a Samuel Beckett.